Nossa, Irene, já era. Olha o fogo lá, ó. E aí, chuchus, tudo bem com vocês? Eu sou a Natália Victoria e bem-vindos pra mais um vídeo nesse canal. No vídeo de hoje eu tive essa ideia aqui muito do nada. Vocês sabem que a gente veio acampar, né? Tá todas as 7 mulheres e a Mica aqui hoje. Então eu tava procurando uma trollagem que fosse muito boa, uma trollagem muito criativa. Eu mó de boa assim, conversando com as meninas e tive... Não, pera. Vem cá, Dara. O que você tem a dizer sobre essa trollagem? Que já tá no título e na thumb. É fantástica. Foi top, né? Porém, com a Irene, você vai pegar pesado. Foi, né? Foi. Eu vou fingir. Você pode concorrer à sua vaga da casa, Deus viu? me livre. Não, para, não fala isso que eu já dei. Tchau, chuchus. Então, eu vou fingir que taquei o celular da Irene. Foi um presente que ela ganhou do filho dela, né? E é um puta celular E caro. ela trabalha com o celular dela, ela tem muito contato, tudo ela faz no celular. Porque hoje em dia, né, tecnologia. Tô ficando com medo. Amiga, mas é trollagem. Eu então... vou fingir que taquei o iPhone dela na fogueira. É, nossa. Só que pera, gente, eu não vou tacar o iPhone dela literalmente dentro da fogueira. Ela comprou uma capinha esses dias, uma capinha nova, branca, toda linda, né? É, bem Beautiful. bonita. O celular dela é branco também? É, ficou toda chique. Vou pegar só essa capinha e vou tacar na fogueira. Só que tem que ser numa hora que ela levante pra fazer alguma coisa, ou que ela vai dar um rolê por aí, grava um vídeo, sabe? Ser de boa, assim. Tem sem que ela pegar o perceber. momento dela. Isso, sem ela perceber. Então eu vou ficar aqui, ó, só observando. Quando ela der bobeira, eu já peguei o celular e na fogueira. Tô aqui com as meninas também. Vans, o que você acha, Vans? Amiga, finge que você vai jogar ele pra mim, que a gente tá zoando. Jogo pra você. Tamo jogando de um lado pro outro. O que você acha, Porque cara? se eu jogar do nada vai estocar, né? Porque tá gravando. Tô até vendo. Finge que a gente tá fazendo outro vídeo. Finge que a gente tá fazendo outro vídeo, isso. Jogando Pra não as parar coisas de por cima da gravar. fogueira, sei lá. Isso. Então vai ser desse jeito, gente, ó. Vou fingir que a gente tá fazendo uma brincadeira na fogueira. Vou tacar o celular pra Vans, que teve a ideia. E na hora de tacar o celular pra ela, eu vou tacar na fogueira direto. Nossa, cara. Ô, você prepara que é pesado? Meu, a Dara falou assim, já pensou se tiver valendo a sua vaga nas 7 mulheres? Ixi, aí lá. Já era, vaga. O que você acha, ô Paulinha? Paulinha, você conhece? Fala aí, Paulinha. Será que tá valendo a minha vaga na casa das 7 mulheres? Ah, Irene sem celular. E ela tá Irene com celular. Tá Ô, é duro o celular, hein? Ô, Mica, você faria isso, Mica? Nossa senhora, Eu não faria. Ô, eu ia pegar o seu pra mim, ia falar, me dá o seu. Imagina, gente, perder o celular queimado. O celular dela é o iPhone 11. É mó não sei o top. que lá. É um dos top. O filho dela que deu pra ela de presente. Ai, vocês estão me deixando cabreira já. Tem foto de criança do filho dela quando era criança. Tem vídeo lá que ela vai soltar ainda. Olha. Mas lembrando que é uma trollagem. É uma troca. Ó, é que eu vou explicar pra vocês. Eu vou fingir que vou jogar o celular dela, mas na verdade, eu vou tacar só a capinha do celular, entendeu? Pra ela pensar que é, mas o celular dela vai estar intacto. Deus me livre, tacar um celular tem que pagar de novo, Não, tem que ir pra mim, velho. Sem Não, chance, e o irmão. problema não é nem o celular, é o que tá nele, né? pelo Sim, menos. né? verdade. Então vocês têm que me ajudar a ficar de olho. Quando ela ficar de bobeira, vocês já falam, ó, Nath, a Irene não tá ali. Já vou correndo ver se o celular dela tá lá e já... Tudo falciane, a gente Mas todas nós conhecemos a peça. A hora que ela vai sair daqui brava, vai lá pra lá. E vai ficar brava, chateada, ixi. Então, gente, assim que eu perceber que a Irene deu bobeira, eu já volto a gravar pra vocês. Então, se você gostou dessa ideia, já deixa o like. Se não for inscrito, já se inscreve no canal, porque vai valer a pena. Agora, vamos esperar ela dar bobeira. Gente, a hora é agora. A Irene acabou de entrar no banheiro e deixou o celular dela aqui, ó. Tá vendo? Deixou umas coisinhas dela aqui que ela tava deitada. Esse é o dela. E esse aqui é o meu, ó. Esse é o meu. Então vou correndo. Ai, caramba, quase eu caio. Quase eu caio. Ai. Meninas. A hora é agora. A hora é agora. A Irene acabou de ir no banheiro. Peguei o celular dela. Cadê a Karina? Vai, corre, Karina. Elas estão pegando o mato pra gente subir mais a fogueira. Ela tá vindo. Ela vai perceber que o celular dela não tá lá. Ó, guarda o celular. Esse é o original. Esse é o dela. Eu vou tacar só a capinha, gente, ó. Só a capinha do iPhone. Começou. Gente, a hora é agora. A hora é agora, Karina. Vai lá, olha lá, procurando, ó. Olha o tamanho que tá. Tá procurando. Olha o tamanho da fogueira. Eita, Glória. Ela tá procurando, eu tô aqui, ó. Tá procurando. Olha lá ela procurando.
criança respondendo? Não sei, ela entrou lá no banheiro. Ah lá, ela lá. Imagina alguém queimar seu celular. Ela conferindo que se o celular é dela. Já fui no celular em paz. Ela vai descer aqui, ela vai descer aqui. Você vai jogar pra mim daqui. Tá, vai. Deixa eu fingir que vou jogar pra Vans. Ela tá descendo, Tá lá em cima, fica aí. Ela tava procurando ainda. Vai, Nicole. Ela tava procurando. Ela fala, Biel, dá um zoom lá nela, ó. Isso aqui. Mano, ó, a P3 chegou. Barraca. Ai, cara, será que ela vai brigar comigo? Será que ela vai me expulsar da casa das 7 mulheres? Você já sabe que as consequências virão. Ah, a Karina vindo com o mato. Eita, tá vindo. Tá vindo. Olha lá, tá chegando. Aí é agora. Peraí. Ela vindo, descendo. Oi! Quê? Não entendi. Que, Irene? O que você tá perguntando? Esse celular aqui? Vamos, pega, vamos! Nossa, velho. Não tem como apagar. Ferrou! Dá licença. Pelo amor de Deus. Não tem como apagar. Cuidado, Nath, pelo amor de Deus. Nossa, Irene, eu pensei que... Eu joguei pra você, você não pegou. Jogou devagar, meu, caiu no meio. Nossa, Irene. Dá licença. Meu Deus, Irene. Peraí, deixa eu pegar. Deixa que eu pego. Você foi jogar e errou, meu. Aqui. Ah, Irene, caiu. Caiu, Irene. Já era. Outra tá estrofando. Irene, já era. Não, Nath. Nada, você vai ter que dar o seu pra ela. Não, eu falei pra você pegar, Vans. Não, mas você tá jogando no meio, tava do outro lado. Caraca, meu. Irene vai explodir, cara. Ô, Nath, caramba, o celular da Irene. Cadê o celular da Nath? Cadê o celular dela? Com ela, né? Tá, não tá comigo, Irene. Cadê o celular dela? Não tá com nós. É porque é uma brincadeira de mau gosto, cara. Eu nunca mexo no celular de vocês. É que ela foi jogar, ela achou que... Eu fui jogar pra Vans. Você é louca, né, amiga? Celular, cara. Celular é caro. Ô, o celular que ela ganhou de presente, meu. Vai ter que dar o teu pra ela, amiga. O dela era... Nossa. Nossa, Irene, foi mal. Não, ninguém... Não, eu fui jogar pra Vans, Irene. Foi mal. Não, ela foi jogar, a gente sempre joga as coisas lá na casa. Vai zoando. jogar meu celular, joga o celular. Foi sem querer, Irene, foi sem querer. Não tem que brincar com meu celular, não brinco com o celular de vocês. Foi sem querer, eu pedi pra Vans segurar. Por que você não segurou, Vans? Amiga, você que jogou no meio, tava do outro lado, era só você jogar mais forte. E agora? Mano, é um iPhone, viado. É caro. A gente tava gravando o vídeo da fogueira aqui, elas construindo fogueira e tal. Vai jogar o meu celular, cara, isso que eu não entendi. Ah, não tem nada a ver com isso, não. Tira o meu da Nath do céu. Nath, você queimou um iPhone, cara. Cara, Eu tô de cara. Eu tô sem palavras, porque pra mim a Nath era louca, mas ela é louca e meia. Mas eu falei pra Vans segurar. Ela foi jogar na brincadeira, Irene, a gente tava empolgada. Celular, eu não brinco com o celular de ninguém. A gente tava empolgada jogando, eu pulei a fogueira já. Eu não brinco com o celular Olha de aqui, ninguém. vem cá ver. Vem cá ver. Nossa, olha. Estourou, olha. Cadê? Nossa, olha ali, gente, ali Tá embaixo. bem aqui, ó. Nossa, Irene, já era. Estourou Olha o fogo lá, ó. Estourou tudo. Brincadeira de mau gosto, cara. Contato. Eu tinha meus contatos, eu tinha vídeos meus, cara. Tinha tudo no celular. Mas beleza. Nossa, Valeu pela brincadeira de vocês. ela ficou chateada pra caramba. E eu aqui falando. Amiga, mas que brincadeira de mal gosto. E ela vai ficar puta com Olha nós, lá, né? olha lá. Onde ela tá indo? E agora? E agora? E agora vai lá falar com ela. Nossa, e agora, Mica? Nossa, olha a cara. Olha o jeito que ela tá. Coitada, ela deve estar chorando, velho. com sono, tadinho. Paulinha, Você pegou o pesado? que você acha? Essa agora ela vai ficar putaça lá. Vai lá e já assume o jogo logo. Nossa, dá o celular aí, dá. A Karina, que boba, gente. E o pau torando. Literalmente, né? Tô, amiga, vai gravando, gente. Eu vou lá falar com a Irene. Cadê ela? Ela tá fazendo ali, ó. Ela foi pegar com o celular?
Claro que ela tá brava, só doida. Ela vai ficar puta com nós. Tadinha. Tá brava, gente? Não, só que tipo, vocês... eu achei que tava no celular na fogueira. Nada a ver. Foi a voz que não pegou, Irene. A culpa é minha agora. Independente, meu celular eu não brinco com o celular de vocês. Tipo, é o meu trabalho que tá ali, sabe? Uma coisa é quebrar e cair sem querer, outra coisa é queimar, né? Fruta, sabe? Tipo, que eu tiro ai fotinha, não, é tudo meu trabalho ali, você tá ligado? Então... Você pegou pesado, Nath? Foi sem querer, não sabia que ia cair na fogueira. E tipo, tudo caro, né, meu? Tipo... Não é R$1 um iPhone não, filho. E não é uma tela que quebrou, que dá pra consertar. Já E às vezes era. tem foto lá, tem coisa que significa mais do que o próprio celular. É, momentos. E é presente do meu filho, né, meu? Nossa. Foi sem querer, Irene. Ai, sentei que eu tô já. velha. Não tem mais o que fazer. Não adianta ficar remoendo, não. Mas tá tudo certo, gente. Não, Nath. Certo, não Já tá tudo certo, não tem o que fazer, não tem como resgatar, não tem nada. Eu só fico assim porque eu não fiz... o que aconteceu aquele dia? Do celular seu, Karina? Você não conseguiu baixar todos os arquivos, até que perdeu? Eu não fiz nenhum Nenhum backup. de nada. Backup. Eu nunca Perdeu fiz. tudo. Tipo, tinha negócio do aniversário da minha filha que eu não tinha salvado. É isso, porque aparelho, amanhã a gente consegue correr atrás e conseguir outro, mas tinha coisas ali muito importantes pra mim. Cara, ainda bem que era trollagem! Trollagem! Que viada, mano! De todas, né? Porque tava todo mundo sabendo, Irene. Tava sabendo, Irene? Eu fiquei com dó, hein? Ó, esse aqui, gente, é o meu, ó. Esse aqui é o meu. Pera Esse aí. é o da Irene. Pô, mas foi massa a gente fazer um negócio de jogar uma pra outra. Capinha. Se você só Nossa, jogasse, essa ela não Nath ia é ganhar. A capinha maquiavélica. foi, Irene. Eu lamento te dizer. A capinha foi. Mas a capinha foi. Ela beijando. Mas a capinha você perdeu mesmo, Irene. Lamento. Puta que pariu. Antes a capinha do que o celular, né? Eu acho que eu prefiro Ainda bem mesmo. Ai, eu vou até no banheiro depois dessa, porque eu não tava sabendo de nada, não. Ô, Paulinha! Vai te fazer agora. Pôs até uma touquinha pra se fazer de Mas, ó, vozinha aí, ó. você sentiu? Você tremeu na base, Irene? Eu tremi porque Foda, né? vocês estavam já fazendo isso, com a touca da Mica. Eu pulei a fogueira, a gente tava usando a fogueira. Aí você ficou pulando, depois ela ficou jogando a touca da Mica. Aí eu falei, vou até ficar aqui na rede, você vai dar merda. E, Aproveitei a cara, hora que ficou você bem mal. foi no banheiro, eu já era agora. Tacamos folha lá. Meu, e deu certinho. É porque se a gente só jogasse, ia dar muito na cara. Falei, Aham. falar, pega aí. É. Sim, é verdade. E aí vocês estavam fazendo sem graça. Aí, tipo, jogou a touca da Dara. Uhum. Acabou queimando. Sim. Então, tipo, eu falei, ixi, isso aí não vai dar bom. Acabei vindo pra cá. É. Daí ela procurou, bem na hora que ela foi procurar o celular. Foi. Mas você gostou, Irene? Foi uma trollagem boa, né? Não foi. Ah, foi. Fala aí, meninas A da gente foi troll. criativa. Foi uma troll, foi pesada, mas Uma muito troll criativa, pesada. é. Essa ideia eu tive do nada, Irene. Eu tava ali conversando e falei assim... Esses Gostei. pensamentos malignos. filho. Tem Mas vocês gostaram? A ideia foi boa? Fala aí. Sim. Foi boa? Mica! Oi! Você que é lutadora de Muay Thai. Ela tava sabendo de tudo, Ai, Irene. ixi, Tava. se fosse eu ia tacar elas na fogueira já. Deus me livre. Mas Vem, bom, amiga, com gente, trem. a Irene entendeu que vai ser uma Guarda brincadeira. pra mim. Depois eu te dou uma capinha nova, tá, Tá Irene? protegido comigo, hein, o celular. É. Com a lutadora aqui. Quero, hein? Então é isso, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe muito like, se inscreva no canal se não for inscrito. Os canais das meninas estão todos aqui na descrição, então sigam todas elas. Um beijão e até o próximo vídeo. Fui!